Vaz da Rosa situa-se na cidade, mas ao mesmo tempo há parte da sociedade da mesma. Apesar deste projeto ter trazido qualidade de vida às pessoas, ao mesmo tempo retirou-as, afastou-as e escondeu-as da cidade. Somos constantemente visitados por doutores disto ou daquilo, senhores da sociedade, presidentes da Câmara. Embora alguns venham com boas intenções, muitos deles exprimem um sorriso falso, elogiando o que fazemos, mas no fundo veem-nos como um freak show ou um mundo à parte. Sentimos-nos uma aldeia no meio da cidade. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. A gente temos aqui para ver se gostam do bairro onde estão. Sim, gostamos do bairro. O bairro é muito lindo, tem muita aragem, para a gente ir para o sol. E há quantos anos está neste bairro? Eu já estou aqui há 14 anos. Vim em 96, vai fazer 14 anos, nem em janeiro ou fevereiro, ou o que é. E pronto, cá estou. Tenho casa aqui, tenho a minha família. Então, e se quisesse sair deste bairro, sairia? Sei lá, por motivos que fossem, a gente nunca pode saber porque é que eu ia sair daqui. Por exemplo, se me saísse o Totoloto, ah, lógico. Ou eram milhões. Ou eram milhões que eu comprava logo uma grande casona. Poderia ser até aqui. Nunca se diz que não, mas sei lá, podia não vender o terreno e aqui para fora daqui. Alguma vez teve problemas neste bairro? Eu não. Também não me meto nos problemas. Se tiver que fazer, põe-me a dormir. Muito obrigado e uma boa tarde. Por nada, sempre às ordens. A história que hoje venho contar é a história de uma viola que o Nivaldo tem em casa. O Nivaldo aprendeu a tocar nela. Hoje a viola vive com o Nivaldo. Mas antes vivia em casa do Juliano e também aprendeu a tocar nela. Porque eu, em outras violas, não sabia tocar mesmo. Já aprendeste há pouco tempo e tal. Pois, porquê? Porque peguei nesta viola, tem magia estranha mesmo. Porque nas outras, eu peguei nas outras violas, nunca, não saía som. Eu peguei nesta viola, onde vocês todos aprenderam a tocar viola. Cheguei, pus-me assim os dedos, comecei a dar e gostei da viola. Começou a ser habitado em 1995, tendo vindo a ser inaugurado em 1996 pelo, na altura, Primeiro-Ministro e Engenheiro António Guterres. Foi um grande projeto de realojamento das pessoas mais carenciadas de Coimbra. Sr. Jorge, como Presidente da Associação Cigana de Coimbra, o que é que achou deste projeto de realojamento das pessoas mais carenciadas de Coimbra? Olha, em princípio achei um grande erro, porque houve um erro da Câmara Municipal e da Ação Social de Coimbra que meteram as pessoas todas dos quatro cantos de Coimbra, não é? Que, para aqui veio tudo, não é? Vou explicar tudo. Vieram ciganos, vieram prostitutas, vieram toxicodependentes, vieram tudo. Em vez de separar essas pessoas e metê-las, tentá-las, não é, reintegrar na sociedade, meteu tudo junto, que originou uma grande confusão, não é? Que eles hoje estão a tentar remediar aos poucos e poucos, saberam o erro que fizeram, estão a tentar acompanhar o melhor possível. Porquê? Houve um erro atrás. O bairro é consequentemente visitado pela polícia de intervenção. Muita gente pensa que isto traz segurança, mas para a maioria das pessoas traz exatamente o contrário.
Já tive a experiência de morar fora do bairro durante 6 meses e a minha vida tornou-se completamente diferente. Sentia-me triste, com um sentimento de grande vazio. Nem um sorriso via, as pessoas nem olhavam na cara umas das outras. Eram completamente estranhos, mesmo vivendo lado a lado, no mesmo prédio. Então, o que é que tens feito? Então, tenho andado a trabalhar, mas agora vou sair do trabalho. Ah, tu porquê? Não está a correr muito bem. Fizeram-te algum mal? Não. Então? Tenho que arranjar um curso para tirar 12º ano. Vais tirar 12º? Já, porque a gente, hoje em dia, sair 12º já não somos nada. Mas mesmo nada, não é? Por isso é que eu tenho que tirar 12º, primeiro, depois voltar a trabalhar. Estás diferente tu, pá, não é? Mais crescida. Tinhas o cabelo preto, pintaste? Pintei. Está sempre a pintar de cabelo, é cor de rosa, é preta. A Débora foi sempre aquela. É multicolor. Multicolor. Sabem como é? Então vocês, o que é que têm feito? Oh. Zero níqueles nada, não, como tu coisa. Sabes. Estou a tirar o meu curso, sabes como é? Agora estou de baixo, não posso. Curso de quê? Práticas de ação educativa. Ah, fixe. Está escolaridade? Sim. Então não dá. 9º ano. Bem, mas fixe. Depois para o ano, acabo este e escrevo-me no sociocultural para tirar o 12º. O homem não evoluir. Mas sabes como é que é? E recebe também dinheiro. O homem... Olha não! Corta! Olha a corta! Olha não! Não ia estar a receber dinheiro. Neste bairro há muita gente que estuda, há muita gente que trabalha. Não são pessoas más. Sim, também existem pessoas que não trabalham, também existem pessoas que estão, se calhar, a receber o rendimento mínimo e para apoiar. Mas também existe muita gente que trabalha aqui e estuda. Pronto, pessoas que estudam e trabalham, que estão na universidade e que acabam os seus cursos e que se calhar acabam por ser doutores, jornalistas. Muita gente. Eu estou aqui no meu bairro. Levo o dia a cantar. Eu só digo ao tiar que quero ouvir-te a tocar. Eu levo o dia a cantar e levo a dançar para a noite ir curtir. Ah, ei, isso não vai ficar gravado. Não vai o quê? Não, ficou excelente. Estou puto, como é que é? Dá tudo. Agora não te assustei, hein? Tu me sempre a assustar. Normalmente é sempre assustas-me. Violas e vocês? Claro, as violas, sempre a tocar. Vossa, sempre a tocar. Isto é tudo do teu pai, não é? Esta é. E esta aqui, não é? Esta é a nossa também, viola. Já foi tua. Esta é a nossa viola. É de toda a gente. É a nossa viola. É de todos. Praticamente toda a gente aqui tocou nesta viola. Então, antes de ser. Antes. Com certeza. Achas? Não me entero disso, pá. Acho. Não, estou a brincar, toca lá tudo. Vou deixar para quem sabe mesmo. Isto viola, aprendeu o Nivaldo a tocar aqui, aprendeu o Juliano a tocar. O Lotier também tocou aqui, eu também toquei, como muitos outros que tocaram nesta viola. Digamos que esta viola é de todos do bairro. Deve ter uma certa magia. Toda a gente tocou aqui. Toda a gente se encontrou com esta viola numa tarde qualquer ou numa noite em que o pessoal se junta todos a cantar. Quer seja no campo, quer seja lá em cima, quer seja à volta de uma fogueira. Portanto, podemos dizer que esta viola é de toda a gente. Yeah.